Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje vai ser como fazer comidinha de boneca. Então, eu trouxe aqui várias comidinhas super legais pra vocês, como vocês viram aí no começo do vídeo. E eu vou ensinar o tutorial de cada comidinha, né, que eu vou mostrar aqui pra vocês. Então, fiquem até o final do vídeo que vai estar bem legal. E se vocês quiserem mais tutorial de comidinha, é só pedir aí pra mim, né, que eu trouxe esse vídeo aqui porque me pediram. E também tem vários outros tutoriais aqui no canal, é só ir na playlist de comidinha, que tem bastante vídeo legal. Mas chega de enrolação, eu vou começar pra vocês mostrando cada comidinha e depois eu vou pro tutorial delas. Eu vou começar por essa tábua aqui que eu fiz, que eu vou ensinar pra vocês também, tá? Pra cortar carne. E aqui tem algumas coisinhas que eu fiz. Aqui tem carne, né? Ficou bem legal, gente. Aqui tem duas salsichas aqui. E essas aqui são a salsicha cortada. E aqui também tem esse pimentão que eu coloquei pra ficar mais bonitinho. Mas se eu não me engano tem tutorial dele aqui no canal, mas eu ensino de novo, não tem problema. Aqui tem um pratinho com algumas frutinhas, tem morango, laranja. E aqui tem picolé também que eu fiz, olha. Que bonitinho. Aqui tem requeijão da Vigor que eu fiz também a embalagem. Ficou bem legal, né? Que tem um desenho de passando requeijão no pão. Aqui também tem Nutella, esse potinho de Nutella, que eu fiz um rostinho pra ele ficar mais fofinho. Eu gostei bastante do resultado. E por último, também tem esse potinho de margarina da Qualy, que ficou desse jeito. Gostei muito dessa margarina, ficou margarina, ficou bem fofinha. Mas agora sim, vamos pro tutorial de cada comidinha, e eu vou começar pela margarina. Então, vamos lá, gente. Pra fazer a caixinha da manteiga, né, o potinho, tudo que você vai precisar é de caixa de pasta de dente. Então, eu tô aqui com a caixinha de pasta de dente. O que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar e cortar ela. Aí, gente, o tamanho é o tamanho que você achar melhor pra sua margarina. Eu peguei desse tamanhozinho aqui. Aí é com vocês, né? Aí vocês vão cortar a caixa. E aí, depois que estão com a sua caixa cortada, você vai cortar os ladinhos assim, ó. Então, eu peguei outro pedaço aqui, que ele tá inteirinho, né? Não tá aí cortado ali. Então, você vai cortar, pera, aqui, dos ladinhos, sabe? Uns quatro ladinhos. E ela vai ficar desse jeito aqui. Aí, é o seguinte, gente. Essa parte aqui de cima, a gente vai levantar ela aqui. E essas outras, a gente vai fechar tudo, pra poder fechar essa parte aqui. E pra colar, vocês podem usar cola, grampeador ou fita. Eu vou estar usando durex. Então, eu vou colar tudo aqui e eu vou mostrar pra vocês. Então, agora eu vou colar aqui e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Prontinho. Então, agora vamos pra parte de cima, tá? E a gente não colou essa partezinha aqui, porque ela vai ser a tampa. Então, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai recortar ela agora. Bom, gente, eu já recortei aqui a tampinha, tá? Você recorta tudinho. E agora, o que a gente vai fazer? A gente tem que colocar um volume dentro do potinho pra conseguir colocar a manteiga e ficar assim, como que ficou o meu aqui. Então, você vai recortar uma tirinha de papelão e vai dobrar ela assim. Aí, gente, eu vou passar a fita aqui só pra ficar mais fácil na hora de colar. E aí, a gente vai colar aqui dentro. Então, vamos lá. Então, eu vou colar aqui, gente. Prontinho. E agora, eu vou colar aqui dentro da caixinha, assim, pra ficar com um voluminho. Então, vamos lá também. Pra colar, gente, vocês podem usar o durex, cola, grampeador, que você tiver na sua casa aí, tá? Ou qualquer outra fita também que você tenha aí na sua casa e que você possa usar também. Aqui, gente, tá colado, ó. Então, agora a gente vai fazer o resto, que é colar a tampa. Também vou colar com vocês agora. Que pra colar a tampa... Ai, gente, eu esbarrei em vocês, desculpa. É, já que tem essa partezinha dobrada aqui que a gente dobrou na hora que foi cortar, é só colar aqui. Aqui, gente. E agora é o seguinte, vocês vão pegar
vão medir aí a sua caixinha e vão fazer... Ai, gente. Aê, amei. Bom, então agora vocês vão fazer a embalagem aí que vocês querem pra sua margarina. Aí vocês pegam a embalagem que vocês quiserem. Se quiser fazer também assim igual eu fiz, vocês podem, tá? Ou vocês podem inventar aí uma embalagem. Aí vocês têm que medir a caixinha de vocês, medir a tampinha também pra poder colar, tá bom? E agora pra fazer a manteiga, é só vocês medirem o tamanho aqui certinho, né? É pintar de amarelo e colar aqui dentro. Ou você pode já colar o EVA amarelo, gente, que é até mais fácil, tá? E só encaixar, na verdade, sabe? Essa parte aqui não precisa colar, porque eu não colei. Só encaixei aqui dentro mesmo. E tá ótimo. Então, é assim que faz a manteiga. Vamos pra próxima comidinha, né? Bom, gente. Então, agora eu vou ensinar pra vocês como que faz o requeijão, tá bom? E o requeijão eu não vou fazer igual eu fiz aqui a margarina, tá? Vai ser mais facinho. Então, vamos lá. E pra fazer esse aqui, gente, já tem até tutorial aqui no canal, tá bom? E é bem simples, tá? Vocês vão pegar aí um rolinho de papel higiênico e... Ai, gente, eu acho melhor pegar o rolinho de papel higiênico porque eu tenho que explicar só uma coisinha pra vocês. Bom, gente, peguei aqui um rolinho de papel higiênico e é o seguinte, tá? Pra esse aqui, eu fiz já com o tamanho mesmo do rolinho de papel higiênico. Eu não cortei ele, né? Mudei o tamanho. Mas, se vocês quiserem fazer menor, é só vocês cortarem no meio, cortar aí o tamanho que vocês quiserem, tá bom? E agora a parte que eu queria ensinar pra vocês, que eu lembrei que eu tenho que precisar do rolinho. Tudo que vocês vão precisar agora é de fita. Pode ser durex, eu vou usar esse aqui que é fita crepe. Eu acho que é isso, gente. E é bem simples, tá? Eu já ensinei aqui, mas a gente ensina de novo, não tem problema. Vocês vão pegar pedacinhos dessa fita. Eu ia pegar a tesoura, mas nem precisa. E vocês vão ir tampando aqui, ó, essa parte, pra ficar desse jeito aqui, pra fazer, né, fechar aqui. Aí vocês vão fazendo isso todo até tampar, e do outro lado também, tá? Só isso mesmo, gente, que eu queria ensinar pra vocês. E se vocês quiserem pintar, vocês podem, ou vocês podem deixar branco normal, aí é com vocês também. Aí vocês fazem a embalagem, colam em volta do rolinho de papel higiênico, e tá pronto o seu requeijão. E como eu já falei em um vídeo, gente, o rolinho de papel higiênico é bom porque dá pra fazer várias comidinhas. Só vocês verem aqui no canal que tem diversos vídeos com tutorial de comidinhas diferentes com rolinho de papel higiênico. Então eu recomendo muito pra vocês guardarem sempre um rolinho de papel higiênico porque dá pra fazer muita coisa legal. Como eu tava falando pra vocês que dá pra fazer muita coisa legal, um exemplo é a Nutella. Pra fazer, eu usei rolinhos de papel higiênico. Então, vamos lá que eu vou ensinar pra vocês. Primeiro, vocês vão recortar o seu rolinho de papel higiênico do tamanho que vocês quiserem. E vão fazer a embalagem da sua Nutella. A embalagem eu já fiz maiorzinho mesmo que o rolo de papel higiênico, pra dar esse voluminho aqui. Aí, você recorta bonitinho e encapa o rolinho. Esse daqui eu não achei necessidade de fechar, não. Então, eu deixei assim mesmo, tá? E fica assim, bem fofo, bem legal. E é isso, gente. É assim que eu fiz a Nutella. Agora, vamos para as carnes, tá? Deixa eu pegar elas aqui. Pra carne e pra tábua, na verdade. Eu vou explicar rapidinho pra vocês como que eu fiz o pimentão. Pra fazer, eu peguei EVA e recortei mesmo no formato do pimentão. Mas, se vocês não tiverem EVA aí na sua casa, você pode pegar uma folha, pintar de verde e recortar também do formato do pimentão, que fica bem legal. Pra fazer a salsicha, tanto a picada como a inteira, eu tenho aqui em casa... Ai, gente, toda hora eu esbarro em vocês, né? Deixa eu ajeitar vocês aí. Eu tenho em casa esse papel vermelho, assim. Que ele é tipo um papelão, mas não é um papelão. Eu não sei o nome desse papel, gente, mas ele é assim. E eu recortei já ele da forma que eu queria. Mas vocês podem usar a folha sulfite e recortar aí também. Aí é com igual eu expliquei pra vocês do pimentão, né? E agora, pra fazer a carne, é o seguinte. Peguei uma folha sulfite, eu desenhei a carne e colei no rolinho de papel higiênico, gente. Que tem mil e uma utilidades, até mais que isso. Aqui, gente, eu cortei, mas vocês podem colocar no papelão mesmo. Fica bem legal, ou nem colocar em nada, tá? Aí é com vocês mesmo. E agora vamos pra tábua. Pra tábua, vocês vão precisar de papelão. Aí você desenha o formato da tábua e recorta. Que fica assim, gente, bem legal. Gostei bastante. Se vocês quiserem encapar ela, vocês podem.
ou fazer como eu mesmo, deixar assim, que fica bem legalzinho. Agora vamos para os picolés, tá bom? Para fazer o picolé, tudo que você vai precisar é de papelão. Então você recorta o papelão quadrado assim, um quadradinho, um retângulo, aí, né? E outro fininho para você poder colar, para você poder segurar. Olha atrás, gente. Ficou. Aí, para fazer a cobertura, eu cortei mesmo o papel assim, no jeito de cobertura, e colei aqui. E assim tem como você fazer vários, vários e vários sorvetinhos, tá? E, gente, já vou avisando pra vocês que esse sorvetinho aqui é de uma novidade que vai vir aqui no canal, que eu tô fazendo pra vocês aí, que eu posso ensinar também. E, gente, eu tava esquecendo de falar, fiquem até o final do vídeo que vai ter. E, por último, eu vou ensinar pra vocês as frutinhas e depois vem a super novidade que eu tô falando aí pra vocês, né? Que, gente, tô muito ansiosa, mas chega de ficar falando disso, né? E vamos ensinar aqui pra vocês. É bem simples, tá? É do mesmo jeito que eu fiz a carne. Vocês vão pegar aí uma folha sulfite, desenhar a fruta que vocês querem, vão recortar e colar no papelão, que fica assim, gente, fica bem legal. Vocês podem encapar com durex, igual eu fiz com a carne, que fica mais resistente assim, né? Se molhar não vai estragar. Ou você pode deixar assim mesmo, que também fica legal, não faz tanta diferença, né? Então, chega de enrolação, né? Agora que eu já ensinei tudo pra vocês, vamos pra novidade. Ai, gente, eu tava esquecendo de mostrar pra vocês uma coisa simples aqui, que eu só queria mostrar pra vocês a laranjinha que eu ia recortar. Que eu tô tão ansiosa com essa novidade que eu quero falar pra vocês, que eu tô esquecendo de tudo, né? Mas eu vou cortar aqui agora. Então é bem simples mesmo, tá, gente? Vocês vão desenhar, colar no papelão. Eu peguei esse aqui, gente, que é de uma comida que tinha comprado. Aí eu peguei mesmo a caixa. E agora é só vocês recortarem. Então vamos recortar aqui. Prontinho, gente. Eu já cortei aqui. E é assim que faz. Bem fácil, bem rápido. E agora sim, vamos pra super novidade aqui no canal, que faz tempo que eu não vinha falar desse tipo de coisa pra vocês, tava até ó, com saudade. Bom, gente, e a super novidade que eu queria falar pra vocês é que vai ter baby novo aqui no canal, gente. Finalmente. Fazia pra mim tanto tempo que eu não comprava bebê novo, que tava com saudade, né? E eu vou falar mais ou menos pra vocês como que vai ser essa baby. Sim, gente, é mais uma menina. Sério, eu só compro bebê menina, porque eu gosto muito, mas eu pretendo também comprar mais menininhos. Bom, como vocês sabem, ela é uma menina, é do kit Mila, tá bom, gente? Ela é muito fofinha, e uma coisa dela que eu vou ter que começar a me acostumar é que ela tem cabelo cacheado. Como eu não tenho nenhuma baby do cabelo cacheado, tipo, só a Sofia, que ela tem uns cachinhozinhos assim na pontinha do cabelo dela, né, nas pontinhas, é cacheado, mas só isso. E o cabelo dessa nova baby é todo cacheado, gente. Vai dar um trabalhão pra cuidar. E o nome que eu escolhi pra ela vai ser Luna. E, gente, ela é muito fofinha. Ela tem, tipo, um sorrisão, assim. Se vocês pesquisarem aí o Kit Mila, vocês vão ver que eles têm um sorrisão lindo. Com os dentinhos, gente. Ela vai ter dentinho, coisa mais linda. Então, acompanha aí no canal, porque eu já comprei. Ela tá pra chegar. Eu acredito que ela chegue no final desse mês, mais pro final mesmo. Mas, gente, vai passar rápido, né? Eu espero, porque eu quero muito que ela chegue. Mas, essa foi a novidade e esse foi o vídeo de como fazer comidinha, né, de boneca. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho das notificações. Lembrando que meu Instagram tá aqui na descrição do vídeo. E é isso, gente. Super beijo, tchau!